Fala galera, beleza? Wesley aqui. Galera, eu nem ia gravar esse último vídeo aqui, tá? Mas eu me senti no direito de gravar porque tem muito picareta sem vergonha de internet aí que fica tentando falsificar o Air Sleep, tá? Galera, uma coisa muito importante, até onde eu sei, só existe um site oficial, tá? Se você digitar aí no Google Air Sleep, vai aparecer um monte de site de picareta sem vergonha querendo te vender o produto falsificado. E o porquê que eu resolvi gravar esse vídeo? Porque eu fiz agora um novo pedido de Air Sleep e a minha esposa tá aqui do meu lado para poder não me deixar mentir, tá? Galera, eu já falei pra vocês, eu não sei se você é novo aqui, mas vê os outros vídeos aí do canal. Cara, eu roncava a noite inteira. A gente quase tomou uma multa no condomínio. Parece que é brincadeira, mas não. A gente quase tomou uma multa no condomínio porque os vizinhos estavam reclamando do meu ronco. Porque eu roncava mais de meia-noite, mais de 1 hora da manhã aqui, e a gente quase tomou multa. E galera, eu já falei pra vocês o motivo de roncar. Às vezes você chega em casa muito cansado, muito exausto, e na hora de respirar você também tá com a sua respiração cansada. Então você ronca, tá? E também tem algumas pessoas que tem isso crônico. Então o Air Sleep, ele funciona, ele trava bem aqui, ó, bem aqui. Ele fica bem no ossinho aqui. E aí o que acontece? Ele abre a narina para você respirar bem. E cara, você dorme igual uma pedra, meu velho. Você dorme como você nunca dormiu, tão gostoso na sua vida. Então, muitas pessoas perguntaram: Air Sleep realmente funciona? Air Sleep realmente vale a pena? Air Sleep onde comprar? Tá? Então galera, eu vou deixar o site oficial, tá? Porque foi por onde eu comprei, tá? Chegou aqui na minha casa, eu mostrei no outro vídeo aí. Eu vou deixar o vídeo aqui abaixo também. Você entra aí no canal, você vê, tá? Eu resolvi gravar esse vídeo aqui só pra poder falar isso mesmo, porque tem muito sem vergonha, picareta aí, querendo te vender produto falsificado. Outra coisa, não compre no OLX, não compre no Mercado Livre, não compre de grupo de barganha, não compre de camelô, não compre do Zé da esquina, não compre, cara, porque você pode estar comprando produto falsificado. Tá? E depois não vem falar que você pegou Covid-19, não vem falar que você machucou o nariz, porque você comprou aí do camelô que não é o Air Sleep original. O Air Sleep original, ele é tipo um gelzinho, um negocinho um pouquinho durinho, que ele não machuca. Você bota ele aqui, ó, pum, já era. Já era, não sente nada. Só que lógico, você vai acostumar a usar ele. Então, que nem eu falo pra galera, quando você começar quando ele chegar na sua casa, antes de você dormir, um exemplo, 20 minutos antes de você dormir, pum, pega e coloca ele pro nariz já acostumar, porque senão na hora que você dormir, que você pegar no sono, você vai fazer assim, ó, pum, vai sair o negócio, você nem vai ver, vai voltar a roncar, entendeu? E minha mulher tá aqui. Amor, eu roncava muito ou não? Sim. E agora? Não. Tá vendo? Então, vale muito a pena, galera, vale muito a pena mesmo, tá? Então, eu vou deixar o link do site oficial aí abaixo. Se você tiver mais alguma dúvida, pode comentar aqui abaixo desse vídeo, pode deixar um like aí pra ajudar, se inscreve aí no canal, certo? Vou ficando por aqui, era só isso mesmo. Tamo junto.